Boa noite, eu sou Naná Sodré. Boa noite, eu sou Agnes Melo e nós somos o grupo O Poste Soluções Luminosas. O grupo O Poste está retomando com o projeto Música no Espaço Poste. A programação musical é online e gratuita e acontece do dia 16 ao dia 21 de janeiro. Graças ao Fucultura, incentivo da Secretaria de Cultura do Governo do Estado de Pernambuco, o projeto Música no Espaço Poste oferece a você uma programação de atrações musicais, fomentando o que se produz no nosso estado. Na primeira etapa presencial do projeto, passaram por ele nomes como o Bongá, Quinteto Boa Vista, Gabi da Pele Preta e o grupo Tutti Frutti. O projeto também contemplou apresentações na Escola Municipal e no Teatro Silogeu, na cidade de Vitória de Santo Antônio. É, Agri, o nosso projeto Música no Espaço Poste foi criado no intuito de fomentar também a música no nosso espaço, de forma mais representativa e afirmativa, já que o teatro já é bem representativo aqui. Ah, e o grupo Poste é mantido pelos produtores Naná Sodré, Agnes Melo e Samuel Santos, e configura-se no espaço alternativo. Devido à pandemia do Covid-19, esta etapa do projeto contempla apresentações virtuais. Os artistas gravaram shows no Espaço Poste, que serão exibidos no nosso canal, no YouTube, o Poste Soluções Luminosas. E vamos à programação. 18/1, terça-feira, temos o nosso querido Geraldo Maia. Dia 19, quarta, Josias Felipe e convidados. Dia 20, quinta, Chorões da Aurora. Dia 21, sexta, Sui. E hoje, na nossa programação, temos o nosso querido Mestre Zé Negão. Mestre Zé Negão, descendente de avós escravizados, nasceu em Goiânia, município da Mata Norte Pernambucana, no ano de 1950, e passou a sua infância e adolescência trabalhando como cortador de cana nas usinas daquela região. A forte efervescência cultural da cidade o levou a participar das festas de coco, cavalo marinho e de escolas de samba da cidade, sendo incentivado também por sua tia, Dona Armira, que era brincante do grupo Pretinhas do Congo. Ali, na cidade, o mestre foi adquirindo respeito e admiração pela cultura popular, tornando-se um brincante e aprendiz, entendendo a ancestralidade das manifestações populares e seus meios de existência. Ainda jovem, mudou-se para Recife, onde manteve o hábito de fazer e tocar instrumentos e ensinar aos amigos. Alguns anos mais tarde, mudou-se para Camaragibe, onde constituiu família e foi um dos fundadores da comunidade João Paulo II, local onde reside até hoje. Militante e ativista político, há mais de 20 anos deu início ao projeto Negão, através do qual formou grupos de percussão e dança, ministrou oficinas e palestras e realizou uma série de eventos culturais na cidade. Sobre a aula espetáculo de hoje, o mestre Zé Negão trará ao público um olhar sobre as mãos que cantam, as bocas que dançam e os pés que batucam e se conectam aos seus umbigos ancestrais, que reverenciam os tambores, os griores e as raízes que guardam as chaves que desacorrentam a nossa memória. Com vocês, Mestre Zé Negão! Na frente da casa grande tem um tronco de jaqueira. Na frente da casa grande tem um tronco de jaqueira. É onde amarrava negro pra sofrer a vida inteira. É onde amarrava negro pra sofrer a vida inteira. Eu tenho saudade de um povo guerreiro e trabalhador. Eu tenho saudade de um povo guerreiro e trabalhador. Na frente da casa grande tem um tronco de jaqueira. Na frente da casa grande tem um tronco de jaqueira. É onde amarrava negro pra sofrer a vida inteira. É onde amarrava negro pra sofrer a vida inteira. Eu tenho saudade de um povo. Eu tenho saudade ainda daquele povo guerreiro, trabalhador, que ia pra rua pra passeata, sem machucar ninguém, sem quebrar nada, sem maltratar nada, e fazia suas greves, fazia sua revolução em cima do direito, em cima da lei. Gente,
Meu nome é José Manuel dos Santos. Pode me chamar de Mestre Zenegão. Eu sou filho natural da cidade de Goiânia, aonde eu nasci e conheci o coco de senzala. É, na Rua do Arame, no Forró de Preá, onde tinha um movimento cultural, artístico, que o povo não valorizava pelo motivo de não ter conhecimento. O tempo foi passando e você vai pensando, colocando a cabeça no travesseiro, que o travesseiro não é para dormir, é para botar a cabeça para descansar, para pensar. E eu venho trazendo para vocês hoje a história do coco de senzala. O que é coco de senzala? A negraria que chegava para ser escravizada no cais do porto, era tirada de um navio, botada em cima de uma mesa, dada um banho de óleo de girassol com vaselina para o camarada ficar brilhoso, ficar forte, entendeu? E sarar todas as enfermidades. Alimentava ele com fuba, que quem é alimentado com fuba tem resistência, e botava na feira para vender e trocar. E aquele que tinha sorte de ir para a usina de açúcar, caía numa senzala, no engenho que era mais rico, dormia debaixo do porão, debaixo da casa grande. E o engenho que era mais pobre, dormia numa senzala afastada da casa grande, que era para não passar doença para o povo da casa grande. Os capitão do mato tomava conta, que você sabe que o ser humano é fraco, você engana ele até com pataca de bolacha, para ele fazer mal ao seu próximo, como hoje continua. A gente tem uma porção de pessoas que estuda, bota o anel no dedo e vai lá para dentro para fazer maldade. É o negro culpado não, ele não é culpado. O culpado é o sistema que ensina ele assim. Você bota 30, 40 crianças numa sala de aula, um olhando nas costas do outro e ele quer que ele aprenda um com o outro. E ele aprende um com o outro o quê? Maldade. Porque as costas dá o que a gente e mais nada. Então, eu trago para vocês uma história sofrida. Mas se tornou-se bonita, se tornou-se alegre. Porque a negraria, no dia que produzia bem, na semana que dava uma boa produção, o coronel, o senhor de engenho, dava a liberdade dele se divertir. Aquele que tinha saúde, que tinha mais resistência, ia para a roda de capoeira Angola. Aquele que estava mais cansado ia para um coco de senzala, que também é mesmo que uma capoeira Angola. O movimento é grande, entendeu? O que danado é um coco de senzala? Coco de senzala era uma brincadeira que era mais ou menos assim, ó. Fogo no canavial, nego deita na levada. Fogo no canavial, nego deita na levada. Quando a cana está queimada, fica boa de cortar. Quando a cana está queimada, fica boa de cortar. Eu com meu facão amolado, é cana pra todo lado, é cana pra todo lado. Fogo no canavial, nego deita na levada. Fogo no canavial, nego deita na levada. Quando a cana está queimada, fica boa de cortar. Quando a cana está queimada, fica boa de cortar. Eu com meu facão amolado, é cana... Presta atenção. Por que fogo no canavial? Quando o nego fugia, que não queria trabalhar, que caía dentro da cana, dois, três negros, o senhor de engenho não tinha dó não, botava fogo na cana. E esquecia que dentro da cana tinha uma levada, que era o sistema de irrigação, para manter a cana fria, molhada, para não morrer. E aquela levada era cheia de lama, o nego se deitava dentro, se enlambuzava e escapava do fogo. E as negras ficavam ao redor do canavial. Fogo no canavial. Aí as outras respondiam. Nego deita na levada. Fogo no canavial. Nego deita na levada. Quando vem se descobrir o que era isso, o nego já estava longe há muito tempo. Então, história em cima de história. Musicalidade em cima de musicalidade. Criatividade em cima de criatividade. Você chamou, eu vim, você mandou me chamar. Você chamou, eu vim, você mandou me chamar. Estava em casa sentado, tranquilo e despreocupado. Eu recebi um chamado para uma entrevista fazer. Eu me senti tão feliz que estou aqui com vocês. Eu vim matar a saudade do povo desse lugar. Você chamou, eu vim, você mandou me chamar.
Você chamou, eu vim, você mandou me chamar. Pra mim é grande alegria estar aqui com vocês. Eu vim matar a saudade do povo desse lugar. Já fui serralheiro, já fui mecânico de auto, já fui pedreiro, já fui artista, e hoje dizem que eu não sou mais, porque estou velho, estou cansado, mas eu já fui. Já fui agricultor, finalmente eu já fui artesão. Eu não sei nem o que foi que eu já fui. Já fui. O que você pensar em trabalho, eu já fui. Purão de um tumbiro, atravessando o oceano, no purão de um tumbiro. 7 meses de lamento, nós não vimos a luz do sol. 7 meses de lamento, nós não vimos a luz do sol. Aumentou o sofrimento ao chegar em terra firme. Aumentou o sofrimento ao chegar em terra firme. Feliz de quem ficou pra trás nas águas sagradas do mar. Feliz de quem ficou pra trás nas águas sagradas do mar. Nas águas sagradas do mar, nas águas sagradas do mar. Feliz de quem ficou pra trás nas águas sagradas do mar. Atravessando o oceano no porão de um tumbiro. Atravessando o oceano no porão de um tumbiro. 7 meses de lamento, nós não vimos a luz do sol. 7 meses de lamento, nós não vimos a luz do sol. Aumentou o sofrimento ao chegar em terra firme. Aumentou o sofrimento ao chegar em terra firme. Feliz de quem ficou pra trás nas águas sagradas do mar. Foi feliz de quem ficou pra trás nas águas sagradas do mar. Nas águas sagradas do mar, nas águas sagradas do mar. Por que ficou para trás e ficou feliz? Porque não caiu em terra para sofrer, para apanhar, para trabalhar bom, ligeiro e barato. Ser escravizado. Sofrer. Cortar cana até 6 horas da noite, sem ganhar nada. E dormir um em cima do outro dentro de um galpão de bambu. Um galpão coberto de folha de cana, que era a senzala, cerca, rodeada de bambu. E os capitão do mato lá de fora atucarando para ninguém sair. Então, hoje a gente mudou muito. Tem uma situação financeira muito diferente daquela. Naquele tempo, as pessoas fugiam para não trabalhar. Hoje a pessoa sai procurando emprego. Naquele tempo se fugia para não trabalhar. Naquele tempo era um sofrimento muito grande. As pessoas fugiam para não trabalhar. Viajando o mundo inteiro, me escondendo dos patrão. Eu viajando o mundo inteiro, me escondendo dos patrão. Hoje eu moro na cidade, hoje eu sou um cidadão. Hoje eu moro na cidade, hoje eu sou um cidadão. Pois eu não me esqueço da senzala, onde ficou meus irmãos. Eu não me esqueço da senzala, onde ficou meu irmão. Eu viajando o mundo inteiro, me escondendo dos patrão. Eu viajando o mundo inteiro, me escondendo dos patrão. Hoje eu moro na cidade, hoje eu sou um cidadão. Hoje eu moro na cidade, hoje eu sou um cidadão. Hoje a população sai procurando emprego. Mas não mudou não, continua dentro da senzala. Continua dentro do metrô, um em cima do outro. Fungando, trepado um em cima do outro, sofrendo. Aquilo é uma senzala, minha gente. Não existe senzala pior do que aquela, porque cada caco usa seu perfume diferente um do outro. E quando se mistura lá dentro é uma droga só. Entendeu? Ninguém, naquele tempo dentro da senzala, o adulto respeitava as crianças, os homens respeitavam as crianças, o ser humano respeitava as crianças, um respeitava o outro. E dentro do metrô não, ninguém respeita ninguém. Quando sobe e um empurra por cima do outro, derruba tudo. Mas está tudo bem, está tudo certo, porque aquilo ali é um sistema capitalista. E o sistema capitalista você não pode bater de frente com ele, não. Se você tiver uma carroça de pipoca, não pode vender. Está sendo proibido agora. Por causa da doença.
Mas você tem um metrô lotado de gente, não é proibido. Não atrapalha ninguém. Mas deixa isso para lá. Vamos ver até onde a gente consegue vencer. Porque a gente já venceu muitas coisas. A gente já venceu guerra, a gente já venceu fome. E a gente vence. A gente vence com unhas e dentes. Entendeu? A gente vence essa batalha. Minha preta me chamou de roda dançar. Meu amor, minha preta me chamou um pouco de roda dançar. Minha preta, eu vim aqui só pra namorar e chamegar. Chamegar, chamegar e namorar. Namorar, namorar e chamegar. Chamegar, chamegar e namorar. Namorar, namorar e chamegar. Meu amor, minha preta me chamou um coco de roda dançar. Meu amor, minha preta me chamou um coco de roda dançar. Minha preta, eu vim aqui só pra namorar e chamegar. Chamegar, chamegar. Tem coisas que a gente dá de presente. As pessoas que estão completando o ano hoje merecem de presente. Morena, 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 cuidado, morena. O amor pra você chegou cedo demais. Morena, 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 cuidado, morena. O amor pra você chegou cedo demais. O amor pra você chegou cedo demais. Ah, o amor pra você chegou cedo demais. Coco de rola, coco de roda, conhecido como coco de senzala. Por que coco de senzala? Porque a negraria chegava no cais do porto, que vinha, ia pra senzala e só tinha direito a se divertir no dia que os coronel liberava pra ele fazer aquela festa, fazer aquele divertimento. E o divertimento era esse, coco de senzala. Pra fazer casa de taipa, barro bom é massapê. Mas pra fazer casa de taipa, barro bom é massapê. Amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. Amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. Pra fazer casa de taipa, caço bom é massapê. Pra fazer casa de taipa, barro bom é massapê. Pois amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. Amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. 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 Pra fazer casa de taipa, barro bom é massapê. Mas pra fazer casa de taipa, barro bom é massapê. Pois amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. Amassa o barro, menino, sambando que eu quero ver. A negraria naquele tempo não tinha condição de fazer uma casa. E quando ia fazer, cavava o barro, molhava, amassava nos pés, fazia aquela liga. Antes já tinha tirado a madeira, já tinha armado a arapuca, que é as casas de taipa. Quando está armada, só a vara e a, né, coberta de capim, tapada com barro, parece uma arapuca. Entendeu? Então, isso no dia que ia fazer era uma festa. Só se fazia uma casa dessa quando se casava um. Ou então quando uma família nascia um menino a mais, porque as casas não tinha quarto, era aquele um quadrado, feito uma senzala. Depois de muitos anos foi que começaram a dividir, fazer banheiro, fazer. Até o banheiro era do lado de fora, feito de olho de cana, de paia, de dendê, seja lá de sapé, entendeu? Era um quadrado com um buraco e um rolo de macaíba oco, para fezes ficar dentro. Entendeu? Naquele tempo já existia um sistema para evitar a doença. E se colocava cal dentro, cal virgem.
Hoje, o Estado, que é responsável pelas cidades, você vê aí os esgotos céu aberto. E a situação é essa da população doente, a população carente se ferrando. Mas vamos se ligar no coco de senzala, que é muito melhor, traz a paz, traz o descanso para todos nós, traz a felicidade. Semente de imbiriba não deixa a planta morrer. Semente de imbiriba não deixa a planta morrer. Quer madeira pra birimbau, de roda de capoeira. Madeira pra birimbau, de roda de capoeira. Lelelele, camará. Lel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 e. A planta morrer, que é madeira para birimbau de roda de capoeira. Isso aqui é um instrumento africano, é um atabaque. Esse aqui foi adaptado para suportar o calor aqui. Colocou o couro em cima e em cima uma pele sintética. A única modernidade que ele tem é essa pele sintética em cima do couro, para manter essa afinação. Isso é um atabaque, meu irmão. Um pandeiro. Instrumento. Ó. Um pandeiro quadrado. Os antigos, as fichas dele, a gente via. Esse, o camarada que fez, me deu de presente. E ele fez encantado. Escondeu as fichas. O nome do bicho se chama Maureliano. É um bicho papão, meu velho. Na arte, na cultura, que ninguém vê. Aqui é bom porque tem de tudo. Entendeu? Eu acho que você já deve ter visto isso aqui na sua vida. Nos cavalos marinhos, nas escolas de samba. Isso é um reco de bambu, conhecido como pé de boi. Isso é um reco de bambu talhado. Isso é talhado com pedra. Hoje, como a gente não precisa talhar com pedra, talha com esmeril, né? Marca, faz a marcação com esmeril, vai.
Entendeu? No cavalo marinho a pisada é essa. Mas no coco, ó. Isso aqui é um jambê de barro. Jambê. Isso aqui não é couro, é pele. Não é? A gente vai conhecendo devagarzinho, vai conhecendo as coisas. Olha. Cachixi. Instrumento que chegou aqui pela tradição africana, né? E tem pessoas que queriam trocar o nome, queriam criar. Há 2000 anos antes de Cristo, a negraria já fazia isso, irmão. Cachixi. Isso aqui é cipó. E quenda de coco. Ou então cabaça, ou coité. Olha, o fundo é coité. Esse aqui é feito de cabaço. Mas se faz de coité com quenda de coco, entendeu? E aqui é cipó. Esse aqui é um pouco artesanato, meio bonitinho, mas... Entendeu? É simplesmente, irmão. Olha. Coco do Pará. Que nada é coco do Pará. Para fazer o cavalo. O capitão do mato, quando vinha acabar com os cocos de roda, acabar com as festas, ele vinha montado num cavalo bom, que não era dele não, sabe? Mas o coronel dava para ele aparecer. Olha, a mochila. As negras iam pro rio lavar mandioca. Lavar mandioca para fazer beiju. E era dentro d'água. Esse aqui não é feito com cimento de imbiriba, mas é feito com tampa de garrafa de coco, aquelas, né, aqueles líquidos de coco que vem. Você lava bem lavado, enxuga e coloca o tecido dentro, coloca dentro de uma mochila aí. Cadê o teu AB que tu dissesse que não sei o que, que não sei o que? É a mesma coisa isso aqui. É instrumento africano, irmão. A música brasileira, ela é africana. Não tem pra onde correr. Pra onde correr, cai aqui. Vou deixar que você descubra o nome. Não vou dizer a você. Porque se eu lhe disser o nome, não vai ter graça. Certo? Então vou deixar para você descobrir. E a gente encerrar. É?
Aqui você faz a afinação aqui, ó. No aperto da sua mão. Vai mais, vai menos. Grave e agudo. Me diga qual é o nome, viu? Você fique à vontade. Não vou dizer não. Essa é a surpresa da casa. Tumbeiro, que trouxe o meu povo inteiro, que floresceu no meu peito, a força que nunca tem fim. Meu povo inteiro, que floresceu no meu peito, a força que nunca tem fim.